Ó, escorrida. Esse aqui tem sido meu penteado oficial. Rabo de cavalo com trança. Ajuda muito o cabelo não ficar uma farofada. Cheguei em casa, fiz meu suquinho verde, comi um ovo cozido e agora bora tomar banho pra começar o dia. Passamos a noite de sábado pra domingo fora. A gente tinha um evento, os 15 anos de casamento dos meus tios. Daí aconteceu no clube que minha família vai sempre. E aí a gente dorme lá, enfim, dormi lá com o Matheus. E vou agora desfazer a minha malinha. E quero mostrar pra vocês que eu levei essa bolsa aqui, que foi mais do que o suficiente pra levar tudo que eu precisava pra esse final de semana. E ela é da Go Case. E aí tem aqui na frente personalizado minhas iniciais e cabe simplesmente o mundo. Vou esvaziar agora aqui, já tá uma bagunça porque eu fui tirando algumas coisas, já tirei necessaire. Mas assim, cabe realmente muita coisa. Daí vou tirar aqui as roupas também já pra lavar, que hoje é segunda, dia de lavar roupas. E quero mostrar aqui com detalhes essa bolsa pra vocês também. Ó, até um ferro de passar de viagem eu levei aqui dentro. Couberam todas as roupinhas que eu precisava. Ela é assim, ó. Agora já esvaziei. Acho que dá pra perceber aqui como que ela é grande e ao mesmo tempo ela é compacta. Então ela é uma bolsa que dá tanto pra eu ir passar o final de semana fora, como foi o caso, quanto pra eu levar pra academia, por exemplo. Então eu preciso tomar banho na academia, já tenho um compromisso depois. Ela dá tranquilamente pra isso. Ela tem aqui atrás essa partezinha aqui que a gente consegue prender na mala de viagem. Então também é uma bolsa que dá pra acompanhar pra viagens, então levar junto da mala de rodinha. Então consegue prender aqui atrás tranquilamente. Ela tem essa alcinha aqui, essa partezinha aqui do lado, que dá pra prender aqui no botão e ela fica ainda mais compacta, né? Dá pra reduzir assim um pouco a aparência do tamanho. E tem esse bolsinho aqui na frente, que dá também pra botar bastante coisa. Então aqui eu costumo colocar carteira, celular, às vezes carregador e tal. E aqui dentro também tem um bolso grande, tem esse compartimento aqui que é um bolso, e do outro lado tem dois compartimentos. Vou tentar mostrar aqui com detalhes. Tem dois compartimentos de um lado e um compartimento do outro. E o que é mais incrível ainda nesta bolsa é o seguinte. Ela simplesmente, vou até ali pra cama pra mostrar pra vocês com mais detalhes. Acho que aqui dá pra ver melhor. Ó, aqui é a bolsa, né, que tava mostrando ali pra vocês. E ela é simplesmente uma bolsa dobrável. Então, se eu dobrar aqui, colocar aqui as alças para dentro, dobro de um lado, dobro do outro, dobro pra cá. E aquele bolsinho que eu mostrei pra vocês aqui na frente, ele simplesmente vira uma capinha pra nossa bolsa. Diz se isso aqui não é genial. E aqui, ó. E aí, tá aqui, extremamente compacta. E dá pra levar dentro de outras bolsas. Então, às vezes, a gente vai fazer alguma viagem, sabe que na volta vai ter mais coisa pra trazer. Simplesmente, isso aqui cabe em qualquer lugar. Às vezes... E o melhor de tudo é que nós temos cupom na Go Case. Então, se vocês quiserem garantir também a sua bolsa dobrável personalizada, é só clicar no link que vai estar aparecendo aqui no box de informações ou apontar o celular pro QR Code que tá aparecendo aqui na tela. Com o cupom GONATALIA, vocês ganham desconto e assim... Não dá pra perder. Oi, gente! Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Estamos começando mais um vlog por aqui. E já fui gravando aí pra vocês, já mostrei desde o comecinho do dia. Agora são 8h20. Eu já estou prontíssima para continuar. Eu ia falar começar, mas pra continuar o dia. Acabei de fazer uma maquiagenzinha aqui bem leve. Já tomei banho. Tô aqui com meu lookinho, já mostro no espelho pra vocês. E bora lá, bora começar, mais uma semana, segunda-feira. Vou mostrando tudo que foi acontecendo durante o dia aqui pra vocês. Ó, esse é o lookinho aqui de hoje, estou de chinelo mesmo, companheiro de todos os dias.
Coloquei uma roupa bem basiquinha, bem fresca, que hoje o dia tá bem quente. Estamos aqui, ó, 27 graus, com máxima de 30. Dia 100% ensolarado. E aí eu coloquei esse shortinho, que é da Zara. Eu até mostrei no dia que eu comprei aqui pra vocês, no canal. Comprei com o objetivo de levar pro Rio. E aí coloquei a camisetinha aqui da mesma cor, então tá um look 100% aí begezinha, monocromático. E ele veio com um cintinho, só que tem uma carinha mais de praia, um cintinho de palha. Daí escolhi colocar esse aqui de couro pra dar um ar um pouquinho mais arrumado pro dia. E aí, tô aqui pronta pra seguir aí pro dia. E aí, qual será aqui o plano pro dia de hoje, segunda-feira? E vocês viram aí que eu já acordei cedo, fui correr, seguindo aí minha rotininha de exercícios. Voltei, tomei café da manhã, tomei banho, estou aqui agora pronta pro dia. E, diferente das outras segundas-feiras tradicionais aqui nesse canal, hoje eu não vou preparar as comidas da semana. Eu vou deixar pra fazer isso amanhã e eu acho que a partir de agora vai ser terça-feira o meu dia de fazer as comidas. Porque eu descobri que aqui pertinho de casa, toda terça acontece uma feira. E aí já vai ser um bom dia aí pra comprar frutas, legumes, lá vende carnes também, enfim, vou ver se é um bom lugar pra comprar. E aí, já que eu vou fazer as compras nesse dia, eu aproveito pra cozinhar nesse dia. Então a ideia vai ser essa. Vou começar a testar, assim, vamos ver se vai dar certo. E hoje também, oficialmente, eu vou instituir o dia de lavar roupas. Eu sempre vi a Fê Cordioli falando isso, né? Que segunda-feira é o dia na casa dela de lavar roupa. E eu confesso que eu ia fazendo conforme demanda, né? Então, precisava lavar, ia lá e lavava. Então, agora eu vou instituir realmente um dia da semana pra fazer isso. E eu não fazia na segunda-feira porque já era o dia que eu cozinhava. E aí, por dois motivos. Um, eu gravo geralmente quando eu cozinho e a máquina que fica pertinho da cozinha atrapalha, né? Com o som. E também, eu não ia colocar a roupa no varal no mesmo dia que eu tava cozinhando, então poderia não dar certo, assim, nesse sentido. Então acho que agora, fazendo as comidas na terça, vai dar super certo, instituir a segunda aí como dia de lavar roupas. E também temos já acumulou algumas aí pra gente lavar, então eu vou fazer isso. E aproveito até pra mostrar um pouquinho pra vocês a máquina de lavar roupas que eu escolhi, que eu ainda tô, né, em fase de teste, mas já tô gostando bastante. E é isso, então já vou colocar ali a primeira maquininha de roupas. E enquanto isso também dou uma geral na casa, passar um aspirador rapidinho, ver se passa um mop também aqui pela casa. Vamos ver o que é que vai acontecendo aí durante o dia, eu vou mostrando tudo pra vocês. Vamos lá com a primeira maquinada aqui de roupas. Eu vou colocar esses lençóis que eu levei pra passar o final de semana fora, que eu comentei aqui com vocês. Meu dia oficial de lavar roupas de cama é sexta-feira, e eu acredito que isso não vai mudar, porque é o dia que eu já tiro da cama. Mas como esse final de semana a gente levou só esse conjuntinho aqui pra dormir lá, inclusive tudo descasado, é os que a gente não usa na cama geralmente, eu vou colocar aqui logo. E o sabão líquido que eu uso geralmente, inclusive comprei esse galão enorme, é o Omo mesmo. Mas depois que ele acabar, vai demorar bastante, porque tá cheíssimo, eu vou testar o Ariel pra ver se eu gosto. Coloquei aqui. Na parte aqui do amaciante, eu vou colocar um pouquinho de amaciante. Como não tem toalhas agora aqui pra lavar, eu uso um pouco de amaciante, menos de um terço da tampinha, e vou colocar junto do amaciante um pouquinho de vinagre. Agora vamos ligar aqui a máquina. Eu vou colocar aqui na função lavagem diária, que é 1 hora e 15 minutos. Vamos falar um pouquinho sobre a lavagem aqui de roupa. Essa máquina, né, é a primeira vez que eu tenho uma lave seca na vida. E eu tô gostando muito, muito, muito dessa máquina. Eu vou deixar o modelinho dela aparecendo aqui na tela, que é um monte de letra e número juntas. Mas a marca dela é Samsung e ela é de 11 quilos e seca 7. Então lava 11, seca 7. E eu tô gostando bastante. E aí, como que eu tenho utilizado? Na grande maioria das vezes eu uso aquela função ali de lavagem diária, que ela é um ciclo rápido, então 1 hora e 15 já lava a roupa. E eu tenho usado bastante a função de secar também.
Só que eu não deixo ela secando lá loucamente no ciclo automático. Então, se eu coloco lavagem diária, depois eu vou mostrar isso pra vocês, e programo pra secar, ela vai automaticamente pra 6 horas e 58 minutos. Então, ela acrescenta mais 5 horas aí, pelo menos, de secagem. E não é necessário. Então, por isso que muitas vezes as pessoas falam: ah, a secadora aumenta consideravelmente a conta de luz. Ou então, ah, minhas roupas encolheram. Muito provavelmente tá fazendo esse uso exagerado, assim, da secadora. Eu ainda não sei em relação ao consumo de luz. Vou comparar aí ao longo dos meses, e aí posso até depois trazer pra vocês. Mas nesse primeiro momento a gente tá sem varal de teto. Então, dificulta um pouco mais de secar todas as roupas. Aqui em Salvador é extremamente quente, a gente realmente não precisa usar a secadora com frequência. Mas no momento tem ajudado bastante, então eu tenho usado em várias lavagens. Agora eu coloquei só pra lavar mesmo, e aí eu consigo estender, porque a gente tem o varalzinho de chão. Mas algumas das roupas que eu lavar aqui hoje, eu vou colocar pra secar. Como eu falei, eu não deixo no ciclo automático, eu programo 30 minutos, uma hora no máximo de secagem. E aí vou olhando, né, depois que termina, toco ali um pouquinho, vejo como que tá, e aí vejo se precisa colocar de novo ou não. O máximo que eu já deixei, eu acredito que tenha sido 1 hora e meia, quando muito, tá? No geral é realmente 1 hora. Coloco 30 minutos, vejo se tá quente, coloco mais 30 minutos e aí desligo. Então fica essa dica aí, caso vocês tenham secadora e queiram testar, queiram usar de vez em quando, não coloca já no ciclo automático, porque isso pode danificar as roupas e pode, né, ter um consumo aí bem exagerado de energia. Daí agora eu vou separar ali as outras roupas que eu vou lavar depois, e eu vou separar da seguinte forma: cores, então vou separar as roupas brancas, pretas e coloridas, e vou separar por categoria as roupas de academia, e aí independente de cor eu lavo tudo junto. E por que isso? Porque as roupas que a gente usa de academia a gente sua bastante, então hoje mesmo fui fazer corrida, a roupa volta encharcada. As roupas que eu vou pro beach tênis, que a gente vai pra academia, elas realmente voltam bem suadas. Diferente de uma roupa casual, uma roupa aqui do dia a dia, que a gente lava porque usou, enfim, ela suja naturalmente, a gente também transpira, mas nem se compara com uma roupa de treino. Então, nas roupas de treino, eu também gosto de colocar um pouquinho de desinfetante, e por isso que eu lavo todas separadas. Independente da cor, nunca tive problema de manchar. Separei aqui os 4 bolinhos de roupas. Então ali nós temos roupas coloridas, que tá em maior quantidade. Roupas brancas, e aí brancas lisas e com fundo branco. Eu coloquei todos nesse bolinho. As de academia e as pretas. E bem escuras, né? Então, por exemplo, azul marinho. Não é preto, mas eu vou lavar junto com as pretas. As de academia, eu também lavo as meias juntas, independente de serem meias esportivas ou não, já lavo aqui tudo junto. E eu gosto de colocar nesses saquinhos, porque evita que se perca aí na máquina. A gente sabe que meia é uma coisa que some muito, daí eu coloquei aqui nesse saquinho pra lavar. Então pronto, já temos mais 4 maquininhas aí que vão rolar durante o dia. Deixa eu compartilhar aqui com vocês essas mini novidadezinhas aqui que a gente comprou esse final de semana. E colocamos aqui e acabou virando o cantinho do vinho. A gente comprou essa, acho que pode ser chamada de adega também. A gente tem uma adega gelada, né, digamos assim. E aí compramos esse outro suporte aqui pra colocar garrafas de vinho. Compramos essas 2 taças e esses 2 copos de água. E aí eu quero colocar uma bandeja aqui, mas por enquanto eu coloquei essa tábua só pra servir aqui de apoio. Mas eu quero colocar uma bandeja um pouco mais bonitinha. E compramos esse porta-rolhas, que achei lindíssimo. Tem essa rolha de cortiça aqui em cima. E aí aqui dentro a gente coloca as rolhas. E eu tinha essa bandejinha aqui que eu coloquei pra apoiar, mas é só o vidro, né? A gente comprou só o vidro com a rolha. E achei que deu um charme, assim, colocando esse apoio embaixo. Na decoração, a gente comprou tudo isso aqui na Camicado. E na decoração lá, tava uma bandeja com algumas taças e esse porta-rolha do lado. A gente achou bem legal, assim. E aí, a depender, a gente compra uma bandeja pra esse cantinho aqui. E aí fica tudo junto e fica aqui esse cantinho do vinho. O Matheus até colocou aqui em cima algumas coisas, e essa área realmente vai ficar aqui do vinho. Então tem um decanter,
tem o saca-rolhas ali, a bombinha a vácuo. E ali, futuramente, tem até a tomada ali já destinada para isso. Eu quero colocar uma churrasqueirinha elétrica, né? O cantinho dela é esse aqui, oficialmente. Então, quero providenciar. E aí, ali a gente fica o cantinho do vinho e aqui o canto do churrasco. Primeiro ciclo de roupa que já foi, vou tirar aqui agora pra estender, e eu não coloquei pra secar. Então elas estão molhadas aqui, e eu vou estender nesse varal aqui de chão mesmo, que tá aqui nesse quartinho. Pensei aqui depois que eu poderia já ter aproveitado pra secar essas peças de roupa, porque como é lençol, é mais difícil de estender, mas tá tudo bem. Já coloquei aqui agora as roupas brancas dentro da máquina, e vou mostrar aqui o que eu uso para as roupas brancas. Sabão líquido, só que dessa vez aqui de coco. Um pouquinho de amaciante também. E um pouco de vinagre. Eu gosto de colocar o vinagre junto com o amaciante. E o vinagre não deixa cheiro nas roupas, tá? Daí, dentro da máquina, eu vou colocar Vanish em pó. E vou ligar a máquina aqui de novo. Daí, como que eu configurei aqui a máquina? Eu coloquei no mesmo modo de lavagem diária e coloquei a função de molho aqui. Eu até peguei o manual para confirmar aqui qual que é o desenho que representa molho. E é esse aqui, aumentou em 30 minutos a lavagem. E eu vou deixar aqui na temperatura 40 graus, que é um pouquinho mais alta, já que a gente tem algumas roupinhas aqui com mancha. E como são brancas, né, pra elas saírem bem branquinhas. E vamos lá. E o lençol eu acabei estendendo aqui na sala mesmo, pra não ocupar muito espaço do varal, já que está reduzido por aqui. Eu acho que vai secar rapidinho e logo eu tiro. Daí eu usei o Vanish em pó pra roupas brancas ali dentro da máquina e eu coloquei dentro do próprio compartimento. Eu quero providenciar o Vanish líquido, que dá pra colocar, né, no compartimento ali. Eu acho que é no de pré-lavagem. Vou ver, vou pesquisar direito. E tem o Vanish também, que ele é líquido, mas ele é meio em gel, pra colocar diretamente na mancha. Isso eu senti falta, hoje tinha uma roupa ali dentro que tava com uma manchinha. Vamos ver se vai sair na lavagem convencional, por isso que eu deixei um pouquinho mais de molho. Mas, às vezes, ter esse Vanish que coloca assim pontual nas roupas ajuda a tirar essas manchas. E o Vanish na água, no molho, eu sinto que ela, de modo geral, assim, deixa a roupa um pouquinho mais branca. Daí vou comparar depois o em pó ou o líquido que coloca no compartimento da máquina mesmo. 11h40 agora, faltam 7 minutos para a segunda máquina terminar. Ainda faltam 3 hoje pra gente lavar tudo. E agora eu vou preparar uma carne aqui pro almoço. Eu comprei ontem essa carne, a gente passou rapidinho no Sam's Club. E é um pedaço de colchão mole que ela vem até pronta assim pra um estrogonofe. Mas eu vou fazer ela fritinha mesmo na panela. Depois que eu fritar um pouco, depois colocar um pouquinho de cebola, de alho, acho que vai ficar gostoso. E vou comer com o cuscuz marroquino que eu ainda tenho aqui, um saladão. Vou colocar aqui um pouquinho de azeite e um pouquinho de manteiga pra dar um gostinho. Deixar a panela esquentar bem. Nessa bandejinha tem mais ou menos 400 gramas de carne, já em formato de tirinha. E eu vou colocar tudo aqui na panela. Ó, saí colocando aqui a carne, por preguiça mesmo de fazer de várias vezes. Mas o ideal era eu ter feito em duas partes, né? Pra a carne não juntar água aqui na panela, hein? Mas acabei colocando tudo aqui. Vou temperar agora com sal e pimenta do reino. Inclusive, o segredo para a carne não ficar dura, né? Ou reduzir a chance da carne ficar dura, é justamente colocar na panela bem quente e pouca carne de vez, justamente para ela não juntar essa aguinha aqui, que acabou juntando um pouco agora, que eu coloquei muita carne. Né, porque o que acontece é que a panela tá bem quente e a carne tá fria, minimamente aqui em temperatura ambiente. Então, quando a gente coloca a carne fria na panela quente, a panela vai dando calor pra carne e vai esfriando. Então, por isso que o ideal é a gente colocar aos poucos. Eu tô aqui com o fogo alto, deixar essa água secar bem,
Realmente era pra ter colocado menos carne do que eu coloquei aqui. Aquele velho, façam o que eu digo, não façam o que eu faço. Era só colocar menos carne na panela, ia dar tudo certo. Mas aí resolvi colocar a bandeja inteira e aconteceu isso. Tô esperando aqui, tá em fogo alto, tô esperando essa água toda secar e muito provavelmente a carne não vai ficar tão macia quanto ela poderia ficar. Enquanto isso, estava aqui na função da carne, a roupa branca, né, a segunda máquina do dia ficou pronta. Já coloquei ali as roupas coloridas e já estendi as roupas brancas no varal daqui também. Para lavar as roupas coloridas, vou usar o sabão Omo, então o sabão de coco eu gosto de usar para as roupas brancas e roupas mais delicadas. Para as roupas coloridas eu uso o sabão Omo mesmo, normal, e também poderia usar o de coco, não tem problema nenhum, mas eu acabo usando, já que são mais roupas assim, né, são as roupas mais do dia a dia mesmo, eu uso o sabão Omo e um pouquinho de amaciante. Agora sim, ela começou a fritar. E é esse barulhinho que a gente quer escutar desde o começo. É isso que a gente quer ouvir aqui da carne. Agora mexendo aqui, deixar dourar um pouquinho mais. E já vou tirar. Agora eu vou colocar aqui mais azeite. E vou refogar uma cebolinha aqui. Idealmente seria uma cebola em rodela, mas eu não tenho aqui agora. E alho também. Agora que eu vou voltar a carne, só para ela pegar um gostinho aqui dessa cebola e do alho. E tá pronto. Almocinho de hoje, o cuscuz marroquino com uma saladinha aqui de alface. E aí eu coloquei um molho de mostarda e mel e a carne que eu acabei de preparar. Agora bora comer, que eu tô com fome. Almocei, daí já arrumei ali a cozinha, já guardei tudo, né? Lavei as louças do almoço. Agora, na máquina ali, tá secando uma parte das roupas coloridas. Então quando ficou pronto, eu acabei demorando um pouquinho de retirar. Tirei uma parte, botei pra secar no varal. Não deu tudo. Daí o que não coube ficou na máquina pra secar. Eu coloquei um ciclo de 30 minutos só pra secar. Acredito que vai ser suficiente. Quando finalizar eu abro ali. E ainda faltam as roupas pretas e as roupas coloridas e as roupas de academia. Então é bastante máquina, mas eu acredito que vai dar pra finalizar aí tudo hoje. E aí vamos ver se essa rotina vai funcionar. Agora, o que é que eu quero fazer aqui pra aproveitar o tempo? Já tá acabando ali a máquina pra eu trocar e colocar novas roupas. Já até tirei o lençol que tava aqui atrás, porque já secou. Eu quero arrumar minhas roupas de academia. E aí eu vou mostrar pra vocês rapidinho e mostrar o que é que eu vou fazer. Hoje, minhas roupas de academia todas estão nessa gaveta, de uma forma extremamente bagunçada, obviamente. Então tá tudo jogado aqui dentro. E tá muito ruim de achar as coisas, né? Eu acordo de manhã pra procurar roupa e eles estão. E tá horrível de procurar desse jeito. Só que eu não tenho mais gavetas disponíveis aqui no quarto. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou tirar as roupas de academia daqui e vou colocar nas gavetas lá do escritório. Minha mãe até tinha dado essa sugestão no dia que a gente estava arrumando, porque fica fácil, inclusive, de eu me vestir num dia que Matheus, por exemplo, não vai acordar cedo, eu acordo sozinha, é ruim de pegar. Aí nesses dias eu tava lembrando, né, de pegar antes e colocar no banheiro, que inclusive é o que eu mais gosto de fazer. Já pegar a roupa no dia anterior, coloca no banheiro, e aí na hora de acordar a roupa já tá lá dentro. Então vou tentar continuar fazendo dessa forma. Mas, de qualquer forma, estar no outro quarto também pode facilitar a vida, assim, na hora de vestir. Então eu quero tirar essas roupas daqui, categorizar tudo bonitinho e colocar nas gavetas lá do outro quarto. Então vamos fazer isso agora. Trouxe todas as minhas roupas aqui pra cama. Agora eu vou categorizar. Então botar legging, short com short, top, blusa com blusa. E vou dispor aqui nas gavetas. Eu tenho duas gavetas aqui disponíveis pra isso. Acredito não, com certeza dá. Inclusive tudo isso aqui cabia numa única gaveta no meu outro armário em São Paulo, só que a gaveta era bem mais larga. Aqui elas são mais estreitinhas. Então eu vou dividir em duas. Top e camisas em uma e leggings e shorts na outra.
interrompi aqui rapidinho a arrumação ali das roupas pra colocar mais uma máquina. Nossa, hoje tá muito quente. Eu já tô na minha terceira garrafa do dia com gelo, porque não tá dando. Mas eu acabei de tirar as roupas que estavam aqui secando. Já coloquei as roupas pretas aqui dentro. Mas eu queria mostrar pra vocês uma coisa que eu faço praticamente a cada lavagem, quando eu percebo que isso aqui acontece. Tem algumas roupas que a gente lava, principalmente roupa de cama, é onde mais acontece. Mas agora nessas roupas coloridas também ficou aqui. Nas roupas brancas não tinha juntado, também nas que eu lavei até então não tinha juntado, mas na de roupa colorida juntou bastante, que é pelo aqui nessa borracha. E aí, ó, como fica a quantidade de pelinhos, de penugem, a gente tem fiapo de roupa, pelo da gente, pelo das gatas. Daí, antes de iniciar o próximo ciclo, eu limpo, porque senão isso aqui pode acabar voltando pras roupas. E aí eu uso esses paninhos da marca Duramax, que não é papel, né, ele é de tecidinho, e é reutilizável e ao mesmo tempo descartável. Eu sempre me refiro assim a esse paninho, porque a gente consegue usar mais de uma vez, mas depois a gente joga fora. E aí, com a minha misturinha, que tem água, álcool, vinagre e sabão de coco líquido, ou detergente de coco, ou lisoforme. Eu também uso desinfetante, né, pra fazer isso. Então aqui eu borrifo no paninho e vou passar aqui na máquina. Deixa eu tentar mostrar pra vocês bem de pertinho aqui. Daí eu vou passar, o paninho aqui tá molhado. E aqui, ó. Isso aqui é tudo pelinho, pelo de gato, de humanos. E aí eu passo aqui pra que... Isso aqui meio que funciona como um filtro também da máquina, né? Então, eu limpo aqui, sai bastante pelinho. E é muito importante não deixar isso acumular. E aqui na tampa eu também limpo, não acumula tanto, mas fica também um pouquinho de pelo. E pronto, aí agora ligo a máquina normalmente. Ó, as gavetas ficaram assim, e o bom é que as duas ficaram meio folgadinhas, né, o que é ótimo. Mal sinal seria se tivesse ficado tudo apertado. Mas aqui eu coloquei, ó, duas colmeias de tops. E cabem duas colmeias de blusa, então essa aqui tá cheinha. Ainda sobra espaço, né, pra colocar aqui. E eu peguei algumas colmeias que eu tinha, que não tinham sido compradas próprio pra isso. E aí depois eu vou ver se eu providencio as certinhas, porque essa aqui é a colmeia perfeita pra tops. Essa aqui fica meio folgadinha, mas super atende. Só que eu acho que eu tinha comprado ela pra panos de prato, que eu acho que ela é um pouquinho mais larga aqui, a colmeia. E aqui embaixo ficaram as leggings e os shorts. Daí esses dois aqui são de shorts e aqui só de leggings. Eu acho que eu não tenho nenhuma legging lavando, só short, mas ainda tem um espacinho aqui de legging. Hoje em dia eu tenho mais shorts e bermudinhas do que leggings. Aí aqui nesse cantinho eu deixei esse organizador com a minha pochete e a garrafa pra quando sai, especialmente pra correr, às vezes eu levo, não tenho levado ultimamente. E aqui essas faixinhas que chamam de bands pra usar nos treinos, que também não tenho usado, mas acho que eu vou ressuscitá-las ali pra usar de novo. E aí tem algumas roupas ali que estão lavando e ainda tem alguns espaços. Essa colmeia aqui também não é própria pra shorts, tanto é que aqui, ó, em um espaço de short tem dois. Então talvez eu providencie outra também pra ficar aqui tudo certinho. Essa aqui era pra coisas mais largas. Tanto é que só tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 espaços. Enquanto que aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então aqui cabem 9 leggings. E aqui só cabe, né, nos espaços 6. E de short, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então vai aí do tamanho dos espacinhos das colmeias, mas todas elas perfeitamente aqui na profundidade da gaveta, então ficou perfeito. Passei um aspirador rápido na cozinha, e limpei ali a bancada e móveis, e agora, hora do lanche.
que é o que eu tenho comido basicamente todos os dias. Isso aqui é fruta com iogurte e whey. Daí eu coloquei ameixa e uva, que era o que tinha na geladeira, whey de butter cooks da Dux e iogurte natural. Delícia, delícia, delícia. E nesse tempo quente, hoje tá muito calor. Muito calor mesmo. Não tem uma nuvem no céu, não tá ventando. E esse apartamento aqui é extremamente ventilado. Hoje não tá correndo vento. E nada melhor do que um lanchinho assim como esse. Daí eu vou comer aqui agora, esperar a roupa ficar pronta e acho que vou tentar descer pra ir pra academia. Vamos ver aí como que vai ser. Agora são 4 horas. Preciso esperar pelo menos 30 minutos pra depois da comida. E aí eu vou ver quanto tempo falta ali pra roupa terminar. E aí se der pra eu descer, eu desço. Falta exatamente uma hora ali para as roupas ficarem prontas, as roupas pretas. Daí vou aproveitar esse tempinho e vou para a academia. Acho que vai ser no máximo uns 40 minutos. E eu confesso que eu não gosto de treinar essa hora. Eu bate um cansacinho, assim, um sono. Eu funciono realmente melhor de manhã para fazer exercício. Mas eu vou testar, porque de manhã tem sido bom fazer essas atividades de cardio e vou tentar ficar indo à tarde pra fazer musculação. Mas vamos ver se a academia vai estar muito cheia, se vai ser tranquilo. E aí, se eu realmente for continuar malhando esse horário, eu precisar de um pré-treino. Alguma coisa que me dê uma energiazinha assim. Vou lá e já volto pra continuar aqui o vlog com vocês. Meu Deus, falei com vocês aqui no mesmo lugar antes de ir. Acabei de voltar, 37 minutos, deu pra queimar aí umas 160 calorias. Pra mim, em treino de musculação, foi muito bom. Em musculação, acaba sendo mais difícil meu coração subir. Ai, mas hoje foi. E no vídeo que eu compartilhei com vocês, contando um pouquinho mais sobre minha rotina de treinos, um pouquinho antigo, né, tem umas semaninhas aí já que ele entrou no ar, eu comentei que eu fazia uma consultoria online de treinos, né, com uma personal, e ela me passava os treinos, eu seguia e tal. E era excelente, eu amava. Mas, perto, um pouco mais perto da mudança, minha rotina foi ficando mais caótica, eu acabei cancelando com ela o contrato, porque eu não tava conseguindo cumprir com a minha parte do negócio. E aí eu preferi cancelar. E fiquei sem, enfim, minha rotina meio embolada, né, nesses últimos tempos. Daí agora estou reorganizando, ainda não sei exatamente como que vai ficar em relação a treino barra cardio, né, que eu quero fazer tanto corrida quanto beach tennis. Mas o que eu vou tentar fazer é ir de manhã fazendo os treinos de cardio, que eu já me comprometi 2 vezes por semana no beach tennis, e com o Matheus 2 vezes por semana, ele também tá fazendo beach tennis, e 2 vezes por semana correndo. Mas eu quero conseguir ir pra musculação no turno oposto, né, como eu comentei. E aí, eu assinei a plataforma online de Gabriela Bahia. Eu não sei se vocês conhecem, já ouviram falar, mas ela é uma profissional de educação física que tem uma plataforma de treinos, né? E aí tem treinos funcionais pra fazer em casa ou pra fazer na academia, tem fichas de treino de academia mesmo, tem outras atividades, assim, é bem completa a plataforma dela. E eu fazia muito, muito, muito na pandemia. Na pandemia eu só treinava em casa, né, assim como a maioria de nós. Eu amava, assim, eu suava horrores, fazia no quarto de casa. E era ótimo. E aí depois, quando as coisas voltaram pro presencial, né, e tal, eu cancelei, até porque eu não aguentava mais treinar em casa. E aí cheguei até a fazer os treinos dela de academia durante um tempinho e tal. E aí agora, nesse mês, resolvi assinar de novo. E tô fazendo os treinos de academia dela. Então, pra quem quiser, fica essa dica. É um valor mais acessível do que um personal, né, do que uma consultoria, assim, mais personalizada. E é bem bom mesmo, assim, então ela divide em iniciante, intermediário, avançado, etc. Enfim, isso não é uma publicidade, poderia ser, porque eu gosto bastante do trabalho dela. Fiquei um tempão sem fazer, né, como eu falei, só na época da pandemia mesmo, mas eu resolvi assinar esse mês, assinei mensal mesmo, porque pretendo depois voltar com a consultoria personalizada, porque eu acho que nada é melhor do que algo 100% específico para as nossas necessidades. Mas vou fazer aí esse mêsinho os treinos dela e fica essa dica caso vocês estejam procurando alguma opção assim. Eu vou deixar aqui no box de informações, mas o nome dela é Gabriela Bahia. Se vocês pesquisarem no Instagram, com certeza vocês vão encontrar.
Vamos para nossa última maquinada do dia. As roupas pretas acabei de tirar e eu coloquei todas para secar. E aqui estão completamente secas e foram lavadas e foram... Foi na função de uma hora só. E aqui, ó, limpei a borracha e olha quanto fiapinho saiu da máquina. Daí já coloquei aqui as roupas de treino. E eu vou mostrar aqui pra vocês que essa é a lavagem que eu faço uma coisinha diferente também. Ó, aqui eu coloco o sabão, que eu uso pra todas as lavagens. No caso, menos quando eu não uso o sabão de coco, né? Mas aqui eu usei o sabão Omo normal. Eu não coloco amaciante e no lugar do amaciante eu coloco lisoforme. Ele, inclusive, tem aqui nas instruções de uso a instrução para se usar em roupas, né? Então, ele recomenda usar no enxágue final, então eu coloco aqui no lugar do amaciante. Vou colocar aqui um pouquinho, pronto. Eu sinto que ele ajuda a tirar o cheiro, né, das roupas, suor. Aí na programação aqui, a gente vai pro modo normal, que aqui já tá programado com uma hora de secagem. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Indo aqui pra lavagem diária, ela tem 1h15. E se eu aumentar, automaticamente vai pra 6h58. Então eu programo sempre aqui, 30, 1 hora. E aí fica... Eu não sei porque fica 2h28, se era 1h15 mais 1 hora. Essa conta aí eu não entendi o que, é que eles fizeram, não. Mas dá certo. Já jantei, agora são quase 8 horas, inclusive já estou pronta pra dormir. Meu rosto tá até brilhante aqui porque eu já fiz skincare e já vou deitar em poucos minutos. Tô só esperando a última máquina terminar. E aí teria dado perfeito aí o dia se não tivesse tido a primeira, né? Que foi a exceção, pra não acabar muito tarde. Então, acredito aí que toda segunda-feira vão ser 4 máquinas de roupas. Mas foi ótimo, porque zeramos aí o sexto, então roupinha limpa pra semana toda. Amanhã, terça-feira, mais um dia aqui, dia de acordar cedo. Vamos pro beach tennis cedinho. E vai ser dia de preparar comidas da semana. E também vou receber uns amigos em casa de noite. Então vou preparar algumas coisinhas e gravo pra vocês também. Espero muito que tenham gostado de acompanhar esse diazinho aqui comigo, 100% na rotina, dentro aí desse meu novo cronograma, que vai se ajustando aí aos pouquinhos aqui em casa. Então clica no joinha se você gostou, comenta muito, muito, muito aqui embaixo o que você achou. Se inscreve no canal pra não perder mais nenhum vídeo. E me segue no Instagram pra acompanhar tudo por aqui em tempo real. Eu vejo vocês nos próximos vídeos. Tchau!